Embaixador dos Estados Unidos da América, Kevin Blackstone, e a sexta semana, né, a Sorumalu, o chefe Estado-Maior-General e Fivretelli, Tenente-General Reanan Timur, o de qualia com o assunto cooperação militar entre Estados Unidos da América, o Fivretelli, e a área de exercício militar no processo atual de reabilitação Aeroporto Baucau, e a semana oin, mas depende da discussão com si gabinete vice-primeiro-ministro Nian. This is one of my highest priorities, and a mim continua na parte da discussão com o gabinete vice-primeiro-ministro Nian. No, ainda tem prioridades que vou também para o IHA, a Turralau, no Rocolio, no Sr. General Lerco, com a vida no com a vida dele. A Nesta vai explicar ao Sr. General Lerco, que a mim tem apoio com a vida dele, os quatro governos do Nordeste. Então, a minha civis, Força de Engenharia Naval dos Estados Unidos, né? Dele, onde começa a obra, né? E a semana hoje. Our CBs can begin the work next week. Chefe Estado-Maior-General Fivretelli, Tenente-General Lerianan Timur informa que o relógio de reabilitação aeroporto Baucau né, halau tiana ia tinang kotuk, mai be tama decisão política, to agora se dok bele realiza. Memang kanu yang kata ka ita tem que coopera o Estados Unidos da América atu halau itania recuperação aeroporto, reabilitação aeroporto Baucau né. Ia wate de bani kataka hanesa mos bani hanesa bo almirante Davidson ne beke uluk amnere ko lia hanesa embaixador itene ina uluk ne audian kataka quando pronto ita entrega pa governo seba aeroporto militar governo mak se decide seba aeroporto público ka civil governo mak se decide no entanto kita labele interrompe cooperação itene ne mangano kataka hausi ko lia ministro de defesa, anexamos e temos presidente da república, e te tem que aceitar, e te simo doação ainda nem. Lá os anexam de organizações valo, critica, de neocolonialismo, e te nem, colhe de nem, pode ultrapassar o teor. Lere acrescenta, a Fivretelli no Força Estados Unidos América mos, sei halau exercício dalan badame, no exercício hari hamutuk, Napoleão Xavier, Juvel da Costa, GMN.